Amiga, eu ia te chamar pra almoçar, porque tem uma super fofoca. Ai, não, me conta de uma vez, não faz mistério, Julieta. Tá, então, lembra que eu te disse que vi a Roberta no meu prédio e não tinha nem ideia do que ela fazia lá? Sei, sei. Não me diga que voltou a ver ela. Voltei. Mas não só ela, como também o senhor Barroso, o Germano Barroso. Quê? O Germano Barroso, Julieta? Ai, não, não, não pode ser. Eu sabia, eu juro que sabia que eles tinham um caso, eu juro. Não, peraí. Eu vi eles se beijando apaixonadamente quando entravam no apartamento. Não, não, não.